Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Aqui tudo bem, graças a Deus, tudo tranquilo. Gente, olha essa paisagem, coisa mais linda. Que nascer do sol maravilhoso. E nós estamos indo ali, gente, buscar um leitinho. Hoje nós estamos indo de pé. Eu, Elmar, olha lá onde já vai. E é isso aí, gente. Hoje eu vou fazer um videozinho pra vocês, mostrar o meu dia, meu almoço. E tô aqui hoje, amanheci feliz, uma manhã maravilhosa, muito grata a Deus por tudo que Ele tem feito por aqui. E é isso aí, vamos que vamos buscar o leitinho pra quando chegar fazer aquele cafezinho, né? Como sempre eu falo pra vocês. Primeira coisa é o café, mas hoje não foi não, gente, ó. Hoje eu vou buscar o leite primeiro, porque eu queria lá ver minha sogra. Eu acho bom ir lá cedo, porque aí depois a gente vai trabalhar, não? E eu vou mostrar um pouquinho da paisagem para vocês, pra vocês verem como está lindo aqui essa manhã. Que maravilha, que perfeição, hein, gente, de Deus, olha, muito, muito lindo, meu povo, e é isso aí, olha lá, o outro tá lá, ó, gente, ó, fazendo um videozinho também. Ai, nós estamos vivendo um momento de felicidade, um momento muito bom. E só temos que agradecer a Deus por tudo. Que nós não merecemos, não. É Deus que nos dá o privilégio, viu, gente, de viver este momento. Olha aí, gente. A hora que o povo estava retornando para a fazendinha. Sacolinha, ó, fazendo feira na casa da sogra. Aqui é mamão, é figo para me fazer doce. E o sol tá alto, mas já tomei café na casa alheia hoje. E o Elmar vai ali, ó. Nós pegou o figuinho e vai levando o pé. O pé não, gente, é para nós fazer muda. Quebrou um galho lá e vamos fazer muda de figo. Porque toda vez que quer pegar figo aqui, gente, mas quer fazer um docinho, tem que ir lá na minha sogra e colher os figuinhos dela lá. Aí agora vai ter na fazendinha. Penso eu, né? Que diz que não é muito bom não, gente, pra pegar. Diz que é difícil. Mas com a ajuda de Deus vai dar certo. E vamos embora trabalhar, né? Andando. Olha lá onde tá a fazendinha. E vamos que vamos, Eliane. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Já é quase umas 10 horas. Olha aqui. Não fiz nada. Até o leite tá aqui, ó. Vou escoar. Mas eu tenho que trabalhar, né, meu povo? Olha o fogãozão sujo. Grande, grande, grande mesmo. Mas vai dar certo no final. Ainda quero fazer um almocinho aqui. Tem dia, gente, que a gente não tá por conta do meu trabalho. Olha aí. Que gracinha. Colheita daqui, viu, gente? Já tá tendo pepino, começou os tomatinhos. Esse aqui é figo. Figo e mamão. Olha o figuinho, que gracinha, quer ver? Dizendo eu, gente, que vou fazer um docinho de figo com mamão.
O que, que vocês falam com essa preguicinha que eu tô hoje, hein? Sei não, né, meu povo? Se vai sair alguma coisa, não. Porque até, ó, o bolo tá ali sujo com a dor. Mas vamos que vamos, gente. Trabalhar. Guardar esse leitinho. Arrumar aqui, mais ou menos. Já, já, vocês vão ver eu trabalhando. Gente, hoje eu vou guardar um pouco de leite pra me fazer um requeijão. Eu aprendi a fazer um requeijão pequenininho, sabe? Gente, mas é muito fácil. E facinho de fazer. Aí, gente, aqui agora é uns dois dias. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui o que que tá acontecendo. O Nick aprendeu a chupar picolé. Olha o madame picolé pro Nick. Ah, Nick, maluco. Vai, Nick, chupa mais picolé. É. Olha aí, gente, a folga desse cachorro. Aqui não tá tendo muito serviço não, né, meu povo? Eu dando picolé pro Nick desse jeito. Ele espera derreter um pouquinho aí, irmão. Eu acho que a língua dele dói, né? Tá, ele para gelo. Um pouquinho, espera derreter. Gente do céu. Só falta o gatinho, gente. Também aprender a chupar picolé. Que gracinha. Tá gordo. Nick come tudo enquanto, gente. Daniel, vai, Daniel. Chupa o picolé.
Ai, Daniel, pra você querendo. Gente. Cheirão. Tá, não. Não, Daniel, ele não achou legal, não. É assim mesmo, povo. Aqui em casa o serviço tá muito, dá pra perceber, né? Ai, ai, o Nico é folgado demais. O picolé é lá do Cleito, então. É. Gente, ó. É lá no Cleito, viu? Que vende esse picolé aqui. Pensa no picolé bom. É aqui em Curionópolis. Que a sorveteria lá, eles vendem esses picolé e a gente compra direto pra trazer aqui pra chácara. E quem tá se dando bem é o Nick. Que agora acha picolé pra esse cachorro. Nossa, Deus, que eu... Ai, gente, é isso aí. Nós estamos caducando hoje com o Nick aqui. Olha aí, gente, nosso almocinho aqui na fazendinha já está pronto. E nós vamos saborear. Olha aí, mostrando para vocês a minha mesinha de hoje, que gracinha. Eu mesmo digo para vocês que tá bonito, viu, gente? E vamos almoçar um franguinho frito, uma farofinha, um arroz. É isso aí, meu povo. O almocinho hoje aqui na fazendinha. E eu estou com fome, confesso pra vocês. Que eu penso que já é meio-dia, né, gente? Então é isso aí. Vamos que vamos almoçar. Hoje tá aqui, ó, eu... Filmar, como sempre. Aí, final de semana, meus filhos vêm, eu fico muito feliz. Aí, é melhor. Família em casa, todo mundo reunido, é muito bom. Mas hoje, só eu e Elmar. E é isso aí, meu povo, o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, compartilha, deixa o seu joinha, né? E eu vou agradecer vocês todos os dias. Orar por vocês. Deus é maravilhoso. Obrigado. É o mais, já tá ali com fome. Bora, meu bem, almoçar? Olá. E é isso aí. Vamos que vamos almoçar.